Pá, foi legal. Só perfume aqui tá bom. Oh, peraí, passando perfume. Desculpa. De novo, meu. Calma, gente, de repente o menino também tá fedido. Eu falei que eu... Não tem pedido não, cara. Aí, ó. Oh, calma aí, mano. Tá maluco? Tá louco? É, por favor, né? Estressado. Tá bom. Isso, marca mesmo. Tá louco?